Deixa eu ver a live. Deixa eu ver se eu tô em live. Tô em live. Três pessoas assistindo. Bora que bora. Salve LK. Salve Murdoch. Salve Papelzeira. Salve Tyler Benz. Salve Lipe. Salve geral aí. Tava jogando Free Fire. Tá ligado, né, paizinho? Tava jogando meu Free Fire de cada dia. Aí, tá ligado? Abri muito tarde. Mas foda-se. Tá sem áudio? Três pessoas assistindo. Bora que bora. Salve LK, salve Murdoch. Tá com áudio sim, ô Mongoloide. Alguém mais vai jogar? Hoje eu tô caridoso. Chamar o Ken desumilde. E aí, cena? Bora, Cauã. Roubei teu. Você tá fazendo live, Senna? Ah, tá dando live. Da líder, bora da líder pro Tyler. Caralho, velho. Dá gol por enquanto, dá gol. Qualquer coisa. Você veio provocante. É, divulga aí, rapaziada. Mas é nóis, caralho. Pensando nela, seu guarda seja meu amigo, me guarda, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe. Mano, nós como?
fazendo rocha. Fogo branco. De madru. Vamos jogar aí da fala topeca. Bicho brabo. Isso aí. Domingo começa a circuito. Nem sei como que fala. Eu não sei. Sinceramente, eu não sei se começa ou não, velho. Eu acho que começa, né? Não sei. Pior que eu não sei, cara. Eu nem sei contra quem a gente joga. A gente joga. Se eu quem joga com VPN, velho. Eu vou sair da party, velho. Vou quicar ele porque isso aí não é legal não. Eu acho que né. Eu acho que não é legal, acho que não é certo. Se não tiver ninguém B, dá pra ganhar, velho. Agora se tiver um B. Cara, minha P250, ela é muito boa, cara. Eu tô conseguindo jogar muito bem na P250, tá ligado? Nossa, hoje contra a IK fui incomplete, velho. Eu fui um complete contra. Contra a IK pela Ever, cara. Mano. Os dois pistols eu fiz 3 ou 4K, velho. Foi, acho que um 4K. Não, os dois foi 3. Os dois pistols eu fiz 6 kills, totalizando no caso. Eita. Bomb has been planted. O Rezik tava em live contra nós, velho? Porra, será que tá salvo? Eu vou viver, velho. Eu vou ver, viado. Caralho, não sabia que ele tava em live, cara. Eu dei bala pra caralho. Ele até muito god, fazendo melhor BR, papo reto. Caralho. Pô, valeu, velho. Nossa, agora vacilei, na verdade, agora fui que nem um mongoloide. Tem embaixo aí o quem? Coalition wins.
Pô, velho, eu nem sabia que o Rizik tava em live. Agora FIFA. Vamos ver, né? Me acordou. Ó no bro. Ó no bro. Ó no bro. Eita, no bruzeira pegando. Mais um no bro. Mais nada, cara. Agora eu tô cagado, agora não é certo. Quem jogando? Não é o quem, velho. Verdade, minha. Nada. Não, velho. Caralho. Minha tranquilidade foi boa, velho. Não, tô sem bala nos dois, velho. Não acredito. Mano, olha essa bala. Eu peguei, acabou a bala, né? Olha a bala que eu dei de 350 depois, tipo, a hora que acabou a bala, tá ligado? Tipo, foi muita ignorância, velho. O cara, tipo, acabou a bala, vamos pegar ele, vamos pegar ele. Eu, plim! Calma, meu jovem. Aí não é assim também, né, meu jovem? Aqui também, cara, what the fuck? Foi da hora até edit, velho. Nossa, pensei que tava com a C4. Tô chapando, cara. Eu tô jogando carregando, tá, velho? Aí por isso que eu tô com a movimentação toda dura, parece um robô, velho. Pede pra 10.5? 10.5, mano. Seja bem-vindo a todos que tá chegando na live também. Já divulga a live aí e vamos que vamos. Já
Esse é o último round, esse último round agora. No caso, que eu matei, né? Fiz o clutchzinho, fiz dois ali, pá. Dá pra fazer um highlight já, né? O que vocês acham? Pegar e clipar, tá ligado? Olha o cara aqui. Ah, vai ter que dar teto, velho. Eita. Ó, tô com 1998. Eu vou ganhar bem pouco ponto, tá vendo? Tô jogando contra mestre, tá ligado? Se tiver uma operação, já dá um help. Mas não tem. Seis inscritos. God. Caralho, mouse. Caralho. Cara, eu tô todo torto, velho. Música de velho no highlight. Mano, a parada é que minhas músicas de highlight são muito boas, velho. É isso, pegar 800 inscritos. Mano, se você pegar 850 hoje, da visão. 850, velho. 850 aí você não se chama da vida. Ih, rapaz. Ah, velho, jogar no carregador é horrivelmente ruim, velho. E aí, Thiagão? Põe os flank? Porra. Minha handcam no iPad. Foi flank. Faltou me chamar, não chamei ninguém, velho. Coalition wins. Eu vou colocar Eu vou colocar, sei lá, vou colocar Tô pensando. Me dá op. É, tô pensando em colocar, sei lá, uma Beer Harry. Ó. Tem que ser rápido assim, ó. Onde for, vou arrastar. Onde dá cara, vou arrastar. Eita. Tomei na cara. Tomei na cara. Eu sei que vocês ficaram confusos agora com a minha AWP arrastando. Eu sei que vocês ficaram confusos, mas acontece, velho. Bomb has been planted. Mano, fica muito confuso, velho. Isso é louco, tava telando a live. Reach wins. Vamos na próxima guerra. Oitocentos e cinquenta, velho. 850. Ah, eu tô brincando demais, cara.
has been planted. Divulga mais então da visão. Porra, divulga mais aí, cara. Mano, o copo está melhorando demais. Tá vindo outras coisas novas. Eles estão fazendo o certo pra cá. Reach wins. Eu vi, tá? Essa parada de. Pô, deixa o like, rapaziada. 14 pessoas assistindo e 9 likes. Qual foi, velho? Qual foi? Então, eu curti essa parada de dono da sala, tá ligado? Eu curti, tá ligado? Eu acho que as salas vão ficar mais. Nossa, tô pinando de Digo, velho. Full ponte ou full banana? Isso aí é a questão. Coalition wins. É, personalização. Boa noite aí, rapaz. É, rapaz, não. Boa noite, Davi, né? Falou da visão. Valeu, mano. Receba. Sono, cara. Recebe pra jogar na Cosmos? Recebo, mano. Mensalmente. Entra no Discord? Já entro. Fala que vai bugar lá. Tem que entrar pro celular. Opa, aqui o maldito. Ó o capa. Ah, velho, morri ainda. Vai tomar no. Boa noite, KTZ. Tranquilo, mano? Wins. E aí, Elysium? Elysium? Que nick difícil da porra. Rapaziada, batemos 800 inscritos. Felicidade. Muito obrigado a todos. Sem calma mesmo, velho. Eu comecei as lives com menos de 500 inscritos, se pá, velho. Nossa, nem tô vendo nada, cara. E a gente já bateu 800, cara. Muito legal isso. Muito obrigado a todos, velho. Que tá diariamente nas lives, pá. Isso é muito legal, muito satisfatório. Ah, tava ali mesmo, cara. Felipe, como tava calmo na hora que vocês ganharam, mano? Como assim, ô Thiago? Bom dia aí, Fox. Bomb has been defused. Contra IK ou contra Les? Que você tá falando da cal nossa? Já entra o Aguiar, espera acabar esse jogo aqui, tá? 12-3. Eu fui 800 aí sim, eles e um, sei lá. Que difícil da porra, cara. Elísio. Coalition wins. Valeu, 26 killzinha pra começar bem o dia. Começar bem a Santos, tá ligado?
Kumon K? Kumon K, velho. Vamos aqui, vamos arrumar um K, velho. Bora. Oitocentos, mano. Nossa, felizão, velho. Mano, eu vou sair dessa party. Pronto. Tava respondendo no WhatsApp, velho. Ó, presta atenção. Vamos fazer o seguinte. Deixa eu fazer uma paradinha aqui. O Aguiar e o Gia, a gente já tinha. A gente sempre joga junto, tá ligado? Oi. Que porra de foto é essa? Moleque, você é um satanás. Eu tô em live, tá, Gia? Olha o que você vai falar. Tá aparecendo minha voz? Tá pegando. Posso chamar aquele. Não, não pode, não Vai pode. chamar o Neto? Vai ou não? Lembra de quando era da Vai responder TGMR? no Não sei se é WhatsApp. assim a tag. É assim, velho, TGMR. Tag linda da porra. Ô, desmutei minha voz aí na live, Pedro. Ó, se liga, ó. Tô mandando o link do Discord. Os dois primeiros a Os dois entrar. primeiros aqui. Os dois primeiros a entrar no link do Discord, vou colocar na call pra gente jogar junto. Tá ligado? Mentira, mentira. É fake. Ah, o Biel entrou, o Biel entrou. Biel. Ele que entra em alguma sala. E Ele quer Gois. ser foda. E o Góis? Tá, vamos ver ele pra. Aí, vamos ver o Góis, vamos ver o Movi Góis. já. Beleza, ele saiu da call. Eles iam. Tá, uma galera tá entrando. Ô, me dá mod aí, cara. Não, no. Na live, na live. Discord, no Discord, Discord. Não. Eu tenho, não, é só eu e o Bex e o Gadé que tem. Ah, vai tomar no cu, já, você não fez nada nessa porra aqui. Você também não faz nada e para de estourar um Ó, o mid, pô. Gois entrou, vamos mover ele aqui. Ó, é quem entrar ali no geral. E o Biel, fechou. Biel. Tem que ser Gois. desmutado, hein? Bora, Vou velho, me jogar adiciona aí, nervoso, mano. vou nem jogar, vou nem clicar, fi. Olha a voz do bicho, o bicho deve ter 17, deve ter 50 anos, velho. Tá doido, voz de comedor de criança, velho. Entra aí, cara. Qual que é o nick de vocês? Chama aí, Pedro. O cara tá emocionado. Salve, Aceita, Power. Pedro. Chama Power. aí o Aguiar. Mix, amigo. 19 pessoas na live, valeu, velho. Fazer uma rank de que daí a gente vai mix. Não, que mix, cara. Qual que é o nick de vocês? Mix, caralho, O Mer. maluco. Quero upar. O Mer gostoso, filho. What the fuck, velho? Tá, God. É GORS Tosso. Calma aí, viado. Vou tirar as amizades e me manda aí, beleza? Olha que sapinho. O cara me chamou, velho. Chama aí, GHD, Nick, meu. Salve, Dick. Aí, Dat. tá É o líder, Tyler, Pedro. viado. Tá líder, Pedro. Quem que é o Kenzo Humilde? É o Tyler? Eu sou o Tyler, viado. Tá. Esse cara é humilde. Tô jogando com o
gradeia, mãe. Tio famoso, mãe. Gradeia, mãe. Gradeia. Da goia, Tyler. Hã? Ai, é que é. Tá muito bom, né, moleque? Você é louco. Será que o meu já tá 7 clica com Spec Ops? Meu Deus. Claro que clica, mano. Manda sua mãe. Manda sua mãe pra live também, né? Vou mandar, peraí, não sei agora, né? Que eu vou mandar o link pra ela aqui, peraí. Você tem quantos? Você tem quantos? 25 anos, no mínimo, né, velho? Tenho 17. Olha, os caras estão dizendo que minha voz já é de 50 anos, velho. Voz de comedor de criança, velho. Voz de comedor de criança. Ai, o moleque tá ó. É porque eu tava mandando o link pra minha mãe, filho. O moleque é meu baiano. Eu sou de Alagoas. Moleque, sua mãe tá acordada, velho, essas baiano. Horas. Tá, o Thiago dando mais chato que eu. Moleque, caralho. Calma aí, vou velho da água aí, por favor. Alegote. Eu joguei com alegote, vou trecar aí. Não. Joguei com alegote. Já deixa o like, quem tá na live, rapaz. Já deixou o like, ô Góis? Já, acho assim que eu entrei. Velô. Nem tem um mod, vai se fuder, velho. Que filha da... Não, você não merece, né, moleque? Ah, você tem mod no Discord? Não, foda-se, você tem no... Ah, otário. Um mod no Discord é uma bosta. É, eu consigo fazer tudo. Ah, pode ser nesse aí, então, lá na live. Vai ficar sem falar lá, então, sou... Não, sai, moleque. Então, viu, né? Presta atenção comigo. Eu peguei, velho. Eu peguei Elite, mas caí, velho. Isso que é foda jogar com a Aguiar com esses moleque aí, velho. Só pra... Você pega a Elite mal sofrido, daí você vai jogar com os caras com a Aguiar, que hoje em dia você cai, velho. É foda. Mas agora... Agora tamo com o God, com o Góis. Ixi, do... Se depende de mim... Você vai ter que carregar. Você é que é de voz. Eu sou nada, sou a 20 aqui falido. Aceita. Você é o que? A 20? É. Eita, o bicho rico da porra. Que é isso, pô. É, tá fácil, tá fácil. A 20 é um iPad, pô. É o que? Isso não é iPad. Queria eu. Tu pagou quanto? Então, pô. 1.200, pô, 1.400 por aí. Porra, eu paguei 1.500 no iPad. Mentira. Deus, moleque. Ele fala, já comi arroz. Mano, qualquer... Mano, tu vê aí. Arroz cadela. O iPad é 1.500, é 1.400. Ah, Deus, cara, não é tão... É, verdade. Eu tinha o meu celular, né? Por isso que eu peguei. Mas eu vou pegar o iPad 2020 lá dos Estados Unidos. Eita, eu entrei, eu tô, só não vou ter sem bateria. Eu queria o 12.9, só que tá em falta lá. Caralho, mas como tu vai pegar? Eu ia pegar ontem, só que tá em falta. Vamos pra B, vamos pra B. Quantos? Demora quantos, tipo, meses ou dias? Não, demora acho que 20 dias por aí. Nossa! Claro que não, demora bem mais, cara, sair dos Estados Unidos. Demora bem mais de pandemia. Eu não, eu comprei um relógio lá na Kuwait, lá com um cara que me transporta de lá e demorou 15 dias, eu acho. Aí com a pandemia demora 2 dias. Ajuda a tocar. Ô, Kô, você sempre joga, né, quando eu tô em live. Casa. CT e casa, filho. CT e casa. Boa, CT, o valeu. Tá na cabecinha. Tá minha. Tá. Nem tô com saudade do jogo, filho. Eita, pai. Reach wins.
E aí, pecadora? Posso entrar sem cal ou não? Ah, se tem nego com cal, vai melhor com cal, né, ô Lipe? Vai fazer mix depois daqui, HD? Não sei, velho. Se tiver bastante gente na live, dá pra fazer, mas. Sem mixer, por favor, quero upar. XP, né? Ah, se for contra operações, pega XP, mas se for contra a meta, pega 4 XP no máximo. Ah, olha, pega minha K, pega minha K, tá nip. Pegou minha K, eu acho nip. Peguei, boa. É minha essa carta. Eu dropo aí, cadê? Cabo de não. Balão suspeito. Balão suspeito. Balão suspeito, balão suspeito, balão suspeito. O que você tá falando baixo aqui? Agora entendi, velho. Eu não tô falando. Como assim, balão suspeito? Fala várias vezes. Ah, entendi. Balão Nossa, suspeito. Que merda, moleque. Piada ruim, né, velho? Piada mais ruim do que o Aguiar, velho. Então é muito foda. Estou com 9 de HP. Bebê. Ah, tem costa, tem costa, tem costa. Onde que tá? Tá. Tava nip, tava nip. Quanto tempo você tem? Moleque, que fala de mim? Mano, sabia que dá pra colocar call no Discord? Tava colocando no WhatsApp. Eu sou burro, velho. Eu tava colocando call no Discord, só que eu tava sem colocar no alto-falante. Alto-falante? O que você tá falando, Aguiar, Mongol? Deixa eu ver o. Parece um GLM, mó depressivo. Oi. Eu não tô vendo o chat. Ah, agora eu tô vendo meu chat. Salve, Dragon. Dragon Lore. Eita. Ah, chumei, gente. Vamos pegar ele, vamos pegar ele. Vem, vem. Escreveu, Mongoloid. Caralho. Tem vaga? Eu tô jogando com a galera mais do canal. Só com a viagem com o Gia, mas eles são. Mas que eu marquei assim. Que eles me chamaram no caso. Não, você me chamou. É. Coalition wins. Daqui a pouco eu te chamo, dragão. Dragão. Eu te chamei, mas os planos nem era pra fazer live, eu já te chamei. Falei, ah, vou abrir uma live. O que, Pedro? Aí o Aguiar falou, nem chama. Todo depressivo, né, o bicho? Não, o HD abandonou. Aquele porra daquele. Ah, é verdade. Oi? Oi, o cara. Ah, mano, vocês não estão trocando comigo, vocês são malucos, rapaziada. A gente não vai ganhar ponto não, mas os caras estão tudo mestre. Ah, mano, olha esse moleque. Salve, Xeilong. Eu tenho ela. Dois casos. Casa, mano, vai. Casa, casa. 1x2. Calma, tem 2, tem 2, tem 2. Se ele tá tirando lá, então. 2, casa. 2, 2, 2. Nossa, não sei como você matou
foi esse último, mas beleza. Qual que é teu nick, Lipe? É o Ken desumido lá? Olha aqui, ó. Manda salve pro Gio Ah, aí. muito bonito, deixa eu ver, deixa eu ver. Ô Dragon, Isso aqui é mais bonito, deixa eu ver. ô Gio. Oi. Ô Dragon, manda um salve pra você. Sabe, caralho, moleque emocionado. Emocionado, cala a boca, moleque. Porque Ah, hoje mano, os eu não tô CCW ganhando uma trocação, velho. Contra um clã, né? Aí o. Ele fez um 4K. Outro clã dele. Não, aí não sei o que aconteceu, ele mandou o print pro AD. Eu, Tayuki, o Monster. Quem mais tava jogando? O Amigod. E o outro lá que eu não lembro o nome. E o Sex tava zontar. Pega no primeiro mapa, velho. Ah, esse é choro, velho. Olha. Perdeu, perdeu. E tem que aguentar a zoação mesmo. Ai, moleque, cala a boca, banco. Da coça. Não, pô, mas banco, é tá chato, velho. Ah, mas você. Que? O cara não pina 100 mil. O cara perdeu pra CSY, tem que perder, tem que ser zoado mesmo. Caralho, perdeu pra CSY. Ah, banquinho. Mano, ninguém. Mano, nós tava muito zoando. Eu vim pela Ana. Aí sim. Mas o cara, mano, banco da Cosa não tem moral. É, me vi jogando contra a IK ontem, pá. Contra a Fez o CSY, quê, pá. pô? Ah, não fiz nada, velho, só ganhei mesmo. Agora quero ver você jogando Ai, contra a mas IK, que nós você falou que vai estuprar a IK, vai ganhar pra caralho, cara. Ah, eu vou mesmo, pô. Eu vou. Quero ver então. O último jogo que eu joguei em live contra eles eu fiz 20k. Só quero ver. Carreguei o time. Nossa, mas eu fiz outro contra a IK, cadê? Oi? Vocês apanharam, velho. Hã? Vocês apanharam. A IK hoje. A gente ganhou da IK, mano. Pela. Okay, você tava jogando. Você tava jogando de complete pra Ever? Sim. Você jogou pra caralho, você ganha, pô. Sim, a gente perdeu de 3 a 2. Tava zoando muito. Eles? Aham. Uhum. Nossa, vocês tava muito zoando, tipo, tava nem passando o carro. Ah, mas é, eu tô... nós tava desse nível hoje. Ah, tô cego, pá. Porra, mano. Ah, matei um, pelo. Os caras só papam minha kill. Tem igreja, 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 igreja. Yeah. Ah, já. Só achei que fosse eu que matei. Então. E vocês não pediram dar? Bomb has been planted. Não posso ficar feliz por ganhar de um clã bom. Aí que tá a questão, você ficou feliz por ganhar de um clã ruim, velho. Deus. Não, velho, eu tenho que. Não é. Ficar postando print, esses bagulho é escroto. Mas ele não postou print, ele mandou pra mim só, pra mostrar o frag dele e tal, normal, velho. Ah tá, o Gadão fez aquele. Daí eu mandei pro Xia e o Xia ficou putinho. É, eu achei que ele tinha postado print, né? Porque eu poderia me colar e não vou falar nada. Ah tá, tá me. Ele encaminhou e falou assim. E não falou nada, sei lá, ele falou isso, sei lá. Eu... Ah, então não tem. Mas hoje contra a IK, velho, era pra nós ter vencido, velho. Esse moleque trollou muito. Mais um mongolão de. Pode vir dois. Ah, caralho. Perdi a assist. Bomb has been planted. Ó, tiro correndo, como que é gostoso. Tá? Olha a fundo, ó. Gostou do smoke, né, Gê? Ah, velho, eu fui. Ah, eu fui muito mongol. Time BR, ficar se pensando em dólares, deve ser bom demais falar pra ele, HD.
Ah, velho. Eu nem ligo, velho. O que importa é que eu tenho pelo menos 8K de moeda amarela pra receber na minha conta. É isso que importa. Todos os MK que eu joguei eu ganhei, velho. O que que esse I love you tá falando, velho? Nem conheço o moleque. Esse moleque é um babau. Ele falou que sou desumilde com ele e tem preconceito com o meu Android. Não entendi isso. Ah, eu entendi. Os caras são um bosta. Ai, moleque depressivo, velho. Esse I love Tem you é que o favor. Cala a boca, mano. Mano, essa tag é XLC, é bonita, velho. É parecida com a da XL, no caso. Ah, Dragon, você deveria ter postado, velho. É, aí ele ia pegar a fome de mongoloide. É, o próximo. Tem que postar mesmo. Aí o outro mapa todo mundo jogou sério, nós espancamos eles. Espancamos não, foi um jogo. Aí, porra, que susto. Toma. Ou reação. Eita, esse gostoso é bravo, hein, velho. Você é louco, meu padrinho. Gostoso. Certeza que o sobrenome dele é Góis. Se liga, se liga. É Góis, é tu Góis. Tá bem atrás aí, velho. Mano, o Guerra é muito bom, eu velho. Eu morri só pra você fazer o clutch mesmo, só isso. Eu morri de propósito. Tá ligado? Aquele dia ele ficou puto que eu tava. Mano, ele fica puto com todo mundo, velho. Esse moleque é mongoloide. Não fico não. Mano, o que você tá falando? Fica assim. Nossa, o banco é mongoloide. E, o argumento dele não. Pra todos é banco. O argumento do Gê, ele chama todo mundo de banco. Ah, mas eu chamo todo mundo de banco. Que eu chama sei assim, que é velho. Eu tava chamando o Henrique de banco esse dia atrás, um moleque nada a ver. Cala a boca, cara. Só por causa do bicho é bom. Tá miado, miado aí. Molhado aqui. Ah, que doente, aí. O que você tá falando aqui, ó? Ô, seu narigudo, fudido. Posso se matar. Fala pro Metal botar o Monique quando ele for se inscrever no campo pra ter moeda pra vocês. Liga mesmo. Eu não entendi porque ele desceu. Mano, aí que tá a parada. Tem gente no clube que joga, mas não recebe porque é pouco espaço, tá ligado? Tipo, é só 6 ou 5 pessoas que recebem, eu acho. E no nosso clube, tipo, nós poderia. É a base, moleque. Tem a Kai SG aí, eu dropei aí. Nós poderia colocar, tipo. A gente tem 3 designers, a gente tem um coach, a gente tem um manager, manager. Nossa manager. Que é esse da smoke, tropa. Ia dar umas 15 tropa. Pessoas, se fosse. Nossa, eu sou que muito isso? Ruim. Sai daqui, ó. Sai daqui, ó. Nossa, ô Aguiar, você não quer rushar às vezes? É, velho, só sobrou o Aguiar, depois ele reclama que eu reclamo. Vai tomar no seu cu. Faz live à tarde lá, aí sim, o vocal. Vou fazer mais vamos cedo, tentar fazer, começar a fazer umas 10 não, horas, vamos. Né, pelo menos. Vamos, Shadow. Tentar começar a fazer umas 10 horas, tá ligado? Tipo, jantei, pronto. Vou dar aqui o outro, tá? Espaço, toma, mas tô cego. Na primeira bala, moleque. Tô cego. Base. Tá tiro de meia. Nossa, agora eu fui mongoloide, cara. Nossa, tu viu isso, cara? Caralho, pai tá capudo.
tomei um Boa. cair no pé, eu fiquei. Boa. Nossa, a live do Gadea tá com delay, hein? Olha, acabou o round, ele tá no começo ainda. E aquele moleque chorando, né, Gadea? É 30 segundos de delay, hein? Tá no fundo. Ave Maria, doido. Base. Eu vou pegar na faca, não tô nem aí, pai. Vai, paizinho. Coalition wins. Mano. Mano, faz mix. Próximo a gente faz. Drop aí. Oi, eu passei por NDT. Mineiro, né? Quem tava fundo B, recebeu o tempo no fundo B, velho. Ah, louco, os caras estão pegando uma base. E aí, Sex? Esquerda, esquerda. Coalition. E aí, pega. Cake. Agora, dropa a bomba, hein? Não, aqui. Aqui, ó. Eu treino no modo bot, muito difícil. Dando taps, isso dá mais reflexo e agilidade. Isso dá mais reflexo e agilidade, velho. Tipo, muito. Isso é o melhor treino pra você treinar antes de uma partida, uma cidade, você treinar no modo bot. Só que não no difícil, velho. Você vai colocar no difícil pra ficar morrendo, tá ligado? Aí, arroba guiar. Que isso? Vou trocar, pegar isso aqui. Vou dar uma desculpa aqui, aqui. Ah, mano, esses caras... Ah, não vou rushar, não. Você tem que colocar no modo do bot fácil, velho. Aí vai arrastando a mira, vai dando tap, arrastando a mira, agilidade, vai arrastando a mira. Tá ligado? E aí, Manel? E aí, Taba? E aí, Manel? Ah, já dei, Manel. Só deixa o like, rapaziada, que tá chegando na live. Tamo junto. Se inscreve no canal também. Tabacudo, você viu quem que o Alfa postou, véi? Bicho papelão da porra. Ah, mas ele fez certo em um ponto. E o quem? Você viu? Você viu o cara de metal lá? Quem? Nossa, quem não? Tá de baixo. O cara fica xingando. O Alfa não tava falando nada no chat, cara. Ele morria pro Alfa, ele xingava. É muita burrice isso, cara. Isso é ser criança mesmo, cara. Não tem como. Ah, aí, tá aqui já. Ai, ajuda, João. Não me deixa sozinho, não, que eu fico nervoso, velho. Vou morrer. Morrer, você vai. Misericórdia. Se não ganhar, é viado. Puta merda, me complica, hein. Fuso direto pra ver. Valeu. Eu nem morro muito, eu coloco difícil pra ficar igual com as... Não, velho, coloca... Coloca no fácil. Aí você dá tap no fácil, vamos supor. Fica dando tap, arrastado de mira, tap. Aí vai pra um DM normal, mata-mata. E pensa que os caras do mata-mata são bot.
vir com você, você não vai ficar dando tempo. Ou fica. Só que o tap é mais pra posicionamento de mira, você não vai ficar dando tap, é pra posicionamento de mira. Pra você... Nossa, velho. Nossa, tô 15 bons barraquinhos. Eu mesmo morro com isso. Você viu o Kona? Você tá lá do alfa? Não. Se eu fosse o CW. Se eu fosse o alfa. Ah, também. Se eu fosse o alfa, eu ia ficar contra a. Ah, que pinada, meu Deus. Tô no meio lá, na escada. Cara combo. Pelo menos eu vou fazer pelo menos 14 barra 15 e fazer 3 kills lá. Tem um drop aqui que eu quiser. Eu quero, drop aí. Eita. Não, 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 drop pra mim. Cadê? Tem um outro aqui, tem um outro aqui, cadê? Quem quer? Não quero, obrigado. Nada, meu parceiro. É, o Taba. Mito. Fale pra nós e Taba. Vou dar um Q outro aqui no NIP. Nossa, mano. Tá meio um negócio parado. Nossa, ah. Fundo, fundo, fundo. Mosquei, mosquei. Bomb has been planted. Tá tudo aqui já. Tem fundo. Ah, da onde, velho? Ó, meu toast. Tô vendo, tô vendo. Oxi, dá pra dar defesa direto. Reach wins. Tá foda. Se fosse o boss, matar, ganhar. Um base, mano. Agora ninguém tem dinheiro. Tô com 2.600. Não, quanto falta? Eu sou a novidade da comunidade. Tá. Caramba, só ficou cego. Ah, não, cadê? Eu odeio a cadeia assim, tá bom, velho. Vai te papar da porra. Se liga, gente, se liga. Tô vendo. Nossa, eu tô um nojo, cara, pelo amor de Deus. Ô Taba, eu nem sei contra quem a gente joga, velho. No caso da coisa. Mano, vou fazer mix, velho. Tem muita gente na live querendo jogar, velho. Meu Deus. E aí, fala a senha. Ah, já sei que a senha vai ser... aquela. Deixa eu ver o negócio. Os caras estão até assim, viado. Deixa eu ver. Depois eu jogo aqui, por favor. Mano, eu tô com o bagulho tudo suado, velho. Alguém tem sala pronta aí? Eu tenho aqui, se quiser eu queria. Se bem que eu tô mata-mata, eu tô variando, cara. Não, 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 tô variando. Que mapa? O Grão. Grão, Grão. Tá, entra aí, senha
17 TZH. Sabia que era do Bonaro. Bonaro. Tabela sai amanhã da Qualifier. Gadeia, se não me engano. Sim. Mano, vai ter que jogar o sábado inteiro, velho. Puta que pariu. É só amanhã inteiro? Que? Sábado inteiro? Só no sábado? Acho que sim, sábado e domingo. No. Tudo, eu acho. Vai começar aí, eu acho, das 7, ou sei lá, né? Depende, vai começar das 2 horas. E tem muito time, né? Nossa. Tem 127 times, moleque. Vai demorar pra porra, moleque. Pra acabar tudo isso. Você é louco. É muito, muito massa também, né, velho? Foda-se. Sim, né? Mas demora. Saja, haja bateria, velho. Cadê o Góis? Góis. É só um jogo sábado, o Taba falou. Toado. Sério? Não vai jogar Gear. Gear Coalition wins. Foda-se daqui. Um jogo no sábado e dois no domingo. Entendi. Ah, porra. Que merda, né? Não, que bom, né? Porra. Que bom. Já tá full, já? Coalition wins. Tá, não vou tirar, não. Ah, bom, vamos meio você, HD. Não. O quê? É, o cara ficou off. Deixa, MR, MR. Então, eu acho que... Eu tô achando a Les mais forte que a IK, rapaziada. O que vocês estão achando, velho? Tem dificuldade de jogar com o Vandinho? Hã? Vai, vai. Vocês têm dificuldade de jogar com o Vandinho? Tá bugado, tá meio... Tá, a internet tá meio ruim, mano. Meu Deus, mano, vou lá e ver. O que, porra? Não, zera aí. Zera, porra. Coalition wins. Não, vamos de novo. O moleque tá citando na partida, não é? Não tava valendo. Filha da puta. Esse moleque só veio pra trollar essa peste. Vai, vai, tá valendo. Vai. Vai sair a 9, Gé. Que você falou? Ah, tem um jogo. Eita, capeta ruim. Nossa, ah, que meia. Ah, Guenês, você tomou HS, moleque. Eu quero o Guenês, velho. Caralho, escolheu o Guenês. Vem o Tyler. O Tyler tá na sala? Não. Ah, não, tá sim. Tá, tá. O que você falou, Tyler? Você acha o Nandinho bom, eu acho. Você acha o Nandinho bom? Só vai estar cortando o papo. Se eu sentir dificuldade pra jogar mais com a Les ou com a IK, é tipo isso que você quer dizer? Eu senti mais contra a Les, velho. A Les tá jogando demais, velho. Ó, saiu um lá, velho. Bem... Fala, fala, escolhe logo, pô. Eu pensei que... Tá, eu quero... A Ian. Que eu já vi esse nick em algum lugar. Então, velho, na verdade os dois são bem parelhos, né? A IK e a Les. Mas... Então, o eles estão bem de repente próximo aqui pra Les, né? A Les falta um IGL bom, velho. É o Summer Time que o IGL, eu acho. Então, se pá que agora eles pegam uma... Pra que eles pegam um entrosamento bom agora. Daí vai ficar melhor pra ele, né? Ah, eu quero um surtadinha. Surtadinha!
Mas sei lá, velho. Entre Kai e Les, eu acho que pra nós tá mais difícil jogar contra. Contra a Les, mas acho que um jogo entre os dois, acho que vai dar o Breach wins. Ô Landinho, eu tô com o Brook. Porra, uma galerinha. O Brook não tá. O Brook não tá. Tá sim. Tá não, ele parou de jogar. Falta um, velho. Falta um na sala. Entra aí, galera. 14 pessoas assistindo a live. 117 TZH. Não para de jogar. Falou, velho. Ele postou um status hoje. Tem, não sei o que. Cara, que na mesa, eu tô na Lens. Cadê o Ups que não entra? Breach wins. 0CT, 0CT. Zero aí, você acha? Vamos ficar calmo aqui mesmo. Opa! Breach wins. Vai, com balão. Entra! Essa opção tem mostra. A gente trollou na contra Les no Burel, velho. Eu vi, eu assisti. Eu tava jogando malzão. Tipo. Caramba. Em questão de frag, velho, eu não fui bom em nenhum jogo. Tipo, eu fiquei positivo contra a Les e tal, no Legacy, eu acho. No Grounded, eu acho que eu fiquei positivo também. Só que não importa, né? Agora no Burel, tipo, eu fiquei... Não fiquei com frag tão ruim, mas também não joguei bem. Tipo, mesmo se eu ficasse com frag ruim, eu não joguei bem. Eu entreguei um round e o outro. Mano, todo mundo tá falando que o Tolkien deitou o cabelo e jogou pra caralho, mas... Não, o Tolkien joga bem mesmo. Manda esse Gregório, é o Gadep na cidade. Só que eu acho que... O jeito que o Tolkien joga é muito retardado, cara. Por isso que ele faz muito kill, velho. Mas kill não importa muito não, velho. Se você for ver a live do Gomes... Contra nós, velho, o Belchior carregou. Não, mas tipo assim, eu não tô falando assim que ele fez... Pai, mas ele jogou mais pro time dele, mano. É. Acho que sim. Dragon não entrou, não. Mas o Tolkien sempre jogou bem, o Rappin joga bem, todos eles jogam bem, velho. Eu achei até que vocês estavam deixando lá no Burial, velho, pra ver o terceiro mapa. No Burial a gente fez 6x6 de TR, velho, daí os moleques começaram a meio que... Tipo, ah, já tá meio ganho, isso que é o erro, velho. E daí a hora que a gente foi Z, velho, que a gente foi focar, tava 10 alguma coisa já. E daí nisso já... Focar no caso de tipo, passar calça, né? Mas o moleque não vai jogar bem, né? Ah, ajudar o moleque. Mas eu acho que vai zicar, velho. Os moleques tem que ter muita cabeça, velho. Off, os moleques tem que ter muita cabeça, velho, da Les pra jogar contra a IK, velho. Metal sabe jogar contra a IK e contra a Les. Ele sabe jogar muito contra a IK, no caso. Então, tem que ter um cara, talvez... Tem que ter talvez um cara... Pra saber jogar contra a IK, tá ligado? Let's join.
Nossa, que mongoloide, cara. Que raiva que eu tenho de gente retardada. É, se você que nem um bote de faca na mão, faz o quê? Aí, morrendo por um pedinho agora. O cara não morre, velho. Nas costas, nas costas. Aí não tá na calça. Não pode dar o. Mano, tomara que dê IK contra a Les, quero ver o que vai dar, velho. Quero ver como que vai ser o jogo, velho. Vai ser um jogo bom, velho. Não, a Les tem IGL agora, eles recrutaram um jogo, velho. Jogo é um bom IGL. Só que ele não tá jogando tanto. Ele começou a jogar esses, faz uns 4 dias que ele entrou na LES, então tem que passar um tático, ainda tem que passar bem, tá ligado? Então eles vão pegar bem amanhã ali, velho. Na LES vai jogar bem agora. O Nandinho tá da iPad Pro, o Rappin tá da iPad Pro, o Broken, o Tolkien e o quinto acho que vai ser o IGL, que no caso vai ser o Tio. Tá cara. Esse pau vai ser igual aquela vez, aquele tempo atrás, não sei que time que a gente tava falando tá melhor que a IK, a King. É, a King, a gente tava falando, ah, tá melhor que a IK, tá melhor que a IK. Foi lá e tomou um pau pra IK. Foi mesmo. A gente pensou, caralho, a King tá jogando bem, pá, no Engine, tô, não sei quem mais tava. A gente pensou, pô, os caras vai dar um pau, não sei o quê. Foi lá, foram lá e tomaram um pau daí que foi outro, cara. Só que se bem que eles pegaram, eles não tava com a line principal zona. Been planted. Safadinha, mamadinha. Safadinha, babadinha, sabotinha, mamadinha. Ah, velho. Cara, entrou pro duto. Qual foi? Mano, parte da vida esses moleques. Consegue ficar bem com o iPad Pro. Cara,
calma aí, porra, talvez tá horrível, deixa eu aumentar. Ai não, boca de leite, morre não. É um boca de leite. Fala, fala, Bial. Bial. Sei lá, velho. Atrás, atrás, HD, atrás, HD. Hoje eu não troco nem, com ninguém, velho. É isso a questão. Depende. Ai, caralho, o nego é chato, né? Se for pra pensar bem, velho. Se for pensar bem. Se eu já cair de frente comigo no vidro, ele no outro lado e eu no. Pois ele não troca. Claro, você fica em pixel de perna. Fica em pixel de perna. Quem chora? O banco é chato, né, velho? Puta que pariu. Ai não, tá com quanto HP? Ô, SNGG. Seu banco. Ué, ah, meu Deus do céu. Toma aí, bancão. Oh, é. Cara, não me vê. Uma tela de 10.5 polegadas. Eu tava com um de HP, ô, cara. Não chora. Puta merda. Fadinha, mamadinha, caboquinha, na boquinha. Cara, deixa eu morrer agora. Vai nada, eu tô aqui, mano. Ah, vai tomar no cu, vou dar a vida também. Vocês estão fudidos agora. Vocês estão fudidos de ar. Coalition wins. Cala a boca, moleque. Mano, tem drop? Eu tenho, eu tenho. Drop pro pai então. Nossa, agora eu vou bagaçar esse moleque, velho. Tá fudido, cara. Deixa eu até me arrumar aqui agora. Joga ranked, é, eu também queria jogar ranked, mas tem muita gente pra jogar, aí vamos fazer mix, né? Mas eu preferia ranked também, mano. Acho mais, sei lá. Não, eu tô 2/7, eu tô passando vergonha, relaxa. Thiago é o Thiago que tá na live. Calma aí, cara, você tá falando, tô discutindo. É verdade. Ah, é que eu tô com fone mesmo. Ah, mano, oi. Que você tá falando um atrasado vidro, velho? Ia pegar o HD na foto. Qual foi o Biel que falou? Claro, velho. iPad News já é bom, velho. Se você focar bem no iPad News, vejo o Coco. Tá nem cara, iPad News. Vejo o. Quer ver? O Diogo. Tá nem iPad News, né? Não é Glass. Toma, tapa na cara. Tava 2/7, já tô 6/7, é só focar, velho. É só ser zaga. Isso
quis dizer, né? Não, eu tô fazendo entry. Mano, se você quer pegar kill pra caralho, você sabe disso, já. Se você quer carregar toda essa W, acho que tem que ser um pouco. Não bait, mas tem que ser suporte, velho. Pelo menos suporte. Eu quero ajudar meu time. Eu também quero ajudar meu time, por isso que eu. Chora. Tem mais um fundo, Luiz. Puta merda. Os dois bombem aí. Coalition wins. Você já disse na live que seu fone é HyperX, né? Sim. HyperX. HyperX. Escutar tudo, escutar até a respiração do Ave Maria. Maratonado. É maratado. Free Fire é muito diferente, tá doido. Eu tava jogando Free Fire até agora. Muito é bom, velho. Eita porra, Free Fire é mó bom, velho. Nossa, velho, eu tô jogando aquele CS ranqueado só. É só o famoso. Pai tá mestre, velho. Pai tá mestre no CS ranqueado. Tá sim. Tô, cara, você quer que eu mando print? Eu não sei porque que eu puxo chute. Surtada de merda. Não sei porque que eu puxei merda. Reach wins. Na moral, não sei porque que eu puxo a MR. Mas eu vou puxar de volta. Ou não. Ah, vou puxar de gol. Quer ver certeza que eu achei que esse óbvio. Passou escuro. Eu dei HS em você, cara. O cara fica na base, cara. Tá dando a vida, hein, meu colega. Free Fire melhor que Cold. Vou jogar pro BG, velho. Reiniciou a temporada faz 2, 3 dias. Se eu não me engano, vou pegar Conquistador no duo.
porra, que tapa que eu dei no moleque. Ah, mano. Nossa senhora. Sim. Thiago beitou tudo. Bomb has been planted. Que isso? Tá porra. Ó, pilha. Nossa, cara, que mongoloide, cara. Deu muito engraçado. Olha, ele passou no... Reach wins. Relaxa, papai. Vocês estão achando que vocês vão ganhar, velho? Tô no... Só tá achando um mesmo. Vocês não vão ganhar não, velho. Oxi, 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 como foi que eu tô? Meu Deus! Ai ai, very easy, very easy, very easy. Sei o quê? Olha que nojento, velho. Para de dar a Webix. Você para de chorar. Entendeu? Entendeu? Não vou sentar na sala. Falei que vocês iam ganhar e pronto, cara. Escuta a pancada que tem. Configuração, conexão, conversa, vídeo e voz. Alto-falante, volume de saída. Vê se ficou melhor. Uhum. Uhum, pra melhor. Reach wins. Põe em ordem. Ordem e progresso. Nossa, eu comprei arma por querer, mano. Tá fuck. Eita, então tu dropou AK? Nossa, que bota. Deixa eu pegar aí, deixa eu pegar aí, deixa eu pegar aí. Que bota? Ah, você não pegou? Não, tô de MPX, velho. Jogar carregando é horrivelmente ruim, filho. Eu puxo meio aí, tropa.
esse moleque é muito zagueiro. Sei que você tá sendo zagueiro, hein, velho. E aí, Rank? E aí, Rank? E aí, Ana? Cadê? Oi. Vou te mandar o print. Tá? Olha o PV baixo, por favor. Entendeu, Gadé? Olha isso. Quem que é essa? Quem é essa? Ah não, já. Caralho, foi deletado. 5 de HP, velho. Que isso? O cara não morre, não. Aí, Jean, 5 de HP, um tiro, você mata ele, velho. 5 de HP? Bomb has been planted. Vou pegar o bicho faca. Eu pego, velho. O pai pega ele. Filha da puta, pensei que tava vindo escuro, moleque, cara. Moleque, eu dei aula, moleque, eu dei aula, moleque. Eu escutei escuro. Que aula, moleque. Mano, eu nem fiz barulho, porra. Fez sim. Escutei você meio, né? Já pensei que você vinha escuro. Aí, quem entrou lá na Discord e aí também. Ah, surtadinha. Surtadinha. Esse óbvio é muito chato, mané. Quem que é o óbvio, cadê? E aí, Marlão? Ei? E esse Thiago tá xingando com a Wei? Brincadeira, velho. Por que tá dando culpa com a Wei? Tá dando culpa com a Wei? Não, não, eu que tô no canto do Thiago, mano. Você é o Thiago? Aham. Uhum. Porque tá muito comigo, velho. Eu não tô dando a vida, não. Não, não é pra. É pra ganhar, é pra ganhar? Puto, cara, daí tá fudendo tudo aí. Não, eu tava fudendo. Ele só dá a vida contra SNGP, sei lá. Nem sei falar a tag da segunda. Não, não, eu tava vendo a live mesmo, não tava nem no jogo, mouse. Se eu vacilei. É pra ganhar mesmo? Vamos, vamos. Beleza, beleza, beleza. Se levar o KD, nós ganhamos. Essa é a conversa. Nossa, é mais cara. Nem sei que carro, cara. Bora, foi, pô.
noite, calma. Passou fora do outro. Oh, qual foi, velho? Para de me espotar aí. Nossa, Gadel, você é nojento, velho. Ué, cara, tô... Moleque no meio do Hélio parado. Nossa, PC, velho, tá ligado. Ih, é o Dragon. Vai tomar no cu, moleque, varou a parede. Varou mesmo, pra cacete. Isso é noção, velho. Isso é noção. Eu nem escutei ele direito. O Gadel é hack. Nossa. Nossa, agora aí varou tudo, né, bicho? Choro, varou cara. Sem zoeira. Dia 12, a final aí, tá aberto os anéis aí, ó. Isso é choro, cara. Fica para o próximo episódio. Ainda bem que é um choro de 10 pessoas falando a mesma coisa. Nada esse choro. Nada mais, nada menos que um choro coletivo. Que isso, os caras estão dando na vida, hein? GG, vai tomar no cu. O que que deu? Ah, quem que sobrou? Vou quitar essa porra. Moleque, ele desenhou nos dois, velho. Dois de lado, velho. Quem, eu? Não, não, cara que tá vindo, não tô falando um êxtase. Mano, ele desenhou... ele desenhou muito, né, velho? Mano, ele desenhou demais, velho. E o Ops vai ganhar ainda, velho. Eu tenho que contar pro Kawan que era eu, velho. Vai que ele fica puto com o moleque. Nossa, que bala. Chora. Opa, porra, então. Ah, não vou mais não. Oh, meu dedo tá doendo pra porra. Yombi, tá no cabelo aí, pai, tá nóis. Vai criar outro? Eita. Uma ranked, velho, a última. Bora, bora, chama aí. Bora. Gadel deu a vida sinistro, viado. Mas eu entrei e fiquei zoando. Não, dei vida não, velho. Eu tava. Pô, eu tava morto, velho. Você tava dando a vida mais no final ali agora. Gadel me pegou agachado, velho. Você vai, Gus? Vou descarregar aqui. Valeu, rapaziada. Valeu. Valeu. É o Gia? Não. Guys. Valeu, valeu, rapaziada. Valeu. Quem que é o Gia? Eu não tô ligando a voz do Gia. Esse é eu. Bora, Gia. A última, viado. Deixa eu ver. Vou lá. Acho que ele não vai. Não, já saiu, já saiu. Só tem nós três. Maria Alexandra, ah, era tu, Dragon. Hoje minha live pegou 100 likes, velho. Muito top. Aí sim, velho. Divulga pra mim. Ai, velho, adiciona o Thiago e viados. Bora ranked a última, velho. Porque eu tô morto, cara. Era. O Trago. Maia. Drago. Oi.
Valeu, gosto. Tamo junto, mano. Já deixou o likezão aí, galera. Pô. Deixa eu ver se eu deixei. Já deixei. Fala, fala, cadê? Chama dois aí, velho. Os caras querem jogar ali, na verdade, o Thiago. Não, o Thiago não. Porra, tô sem, tô sem ninguém. Não tem ninguém. Adiciona aí, Thiago e Ox. Thiago, underline e Ox. Underline e Ox. Então era o Thiago Erika, porra. Aqui tem um, ó. Aqui tem um, ó. Vai tá lá. Sai. Up. Fica um pouquinho lá, amiga, sai. Ó, o Lip, quem ranked? Posso ranked? Fala pra ele aí, DD. Deixa eu digitar aqui mais rápido que é em tempo real. Tô ligado, suou agora. Sim, sim, ele me emprestou a conta. Só faltou o surtadinho aceitar. Brincadeira, salva nós com o VIP no Discord. Já dou. Dá gol aí, na verdade. Dá gol. Foda-se. Eu mandei. Ah, tu quer que eu. Vou chamar. Chama aí, vou. Tem como fazer do Nate, eu tenho. Eu tô aqui. Ah, me dá líder, me dá líder. É mesmo, verdade. Tem nem como fazer donate, galera. Eu dou aqui. Pegar 1000 inscritos dá pra doar, velho. Por isso vocês têm que divulgar e pá. Você quer. É, eu nem, até agora eu não entendi quais as coisas pra pegar o bagulho de donate. De donate eu não sei, velho, mas. É pra pegar 1000 inscritos e o que mais? Pra monetizar o canal é 1000 inscritos e 4000 horas de vídeos. 4 mil horas de vídeo feito? Sim. Porra, mas o Rezik tem. Tem os donate, não tem 4 mil horas, nem fudendo. Se tu ver todos os vídeos dele, não tem, nem fudendo isso. Mas é que não é bem. Não é bem isso, é tipo. 4 mil horas de pessoas que assistiram isso. Não, é. Cara, é. Visualização conta muito, tá ligado? É muito estranho essa plataforma. Eles não sabem explicar direito as coisas. Me fica foda. Vamos ranking. Pô, essa surtadinha aí, vou jogar com ela. Vou tentar ver se dá pra monetizar. Já bateu 800 inscritos, né, galera? Bati eu agora. Próxima live, hashtag 900. O Gadé subiu rapidão, né? Sim. De 500, ele foi para 800 inscritos. 534, quer dizer. Eu não sei se tem que ter 1000 inscritos pra...
Não sei acho se tem. que é, porque o Rezik não tem muita hora. E tem como é mesmo? 3 mil já. Não é o Ken, rapaziada. É o Ken, é um Ken fake, sei lá. Ai, velho. Oh, e hoje que eu gravei um espetinho de Digo, eu vi um espetinho de mais uma de Mary. Mas vai ficar foda o highlight. Vou gravar. Dependendo do respawn, né, velho? Dá pra comer duto, se pá. Come duto aí, Tyler. Come duto em geral? CT. Bom. Nice, time. Os caras estão dando a vida aqui, time. Eu já dei meu digo, velho. Pô, se eu tiver que com spam, comer esse produto. Bora. Bora, velho. Bora. Não tô com spam, senão eu ia comer duto. Não, mas ele não tá com o VPN ativado. Se ele ativar, eu mando ele ativar. Ele tava com a parada ativada. Eu falei, daqui nós não vamos jogar mais com você. Quem? O Kim, ele tava usando o VPN, ele tava com 400 e... Quem desumilde? Uhum. Pô. Pior que meu VPN tava ativo no Omelete, eu tipo, ia desativar pra jogar, pelo amor. Breach wins. Não sei por que usar VPN, cara. Mas acho que no Omelete nem dá nada, né? Se tiver VPN no Omelete conectado. Porque o ping não cai mesmo. É, o meu tá ativado, VPN no Omelete. Eu tava jogando Mine. Ô, manizinho brabo, velho. Eu queria, mas não dá pra baixar no meu. Eu peguei conta IP. Pega de morte, salvo o Xamortes e eu te mando IPzinho. Ideia. De quem? Ah, é a ideia pro público que tu baixa, né? Tô ligando. Eu tenho Minecraft no meu, então. É, eu tenho Minecraft em vários jogos. Baixei uma pra um amigo meu. Tem. Mas é de um amigo meu, nem é meu. Só que eu vou parar de. Eu vou parar. Eu tipo, tava passando conta pros meus amigos do jogo, no caso. Mas eu vou parar de passar, vai que bloqueia. Sim, não pode passar muito, que senão bloqueiam tua conta. É mesmo? Sim. Porque essa conta muito. Pública é uma, fica uma semaninha e depois já sai. Mas é muita conta que tem que entrar, né? É, tem que tentar bastante. Que alguma já pode ter ido. GG, cadeia da AK. Não, cadê? Tem que ter um mesmo. Tem. Manda lá depois pra ele o HD. Eu mando pra ele. O quê? Manda pra ele, o meu número pra ele, que eu vou mandar o ID pra ele depois. Ah, tá. Tá bom. Aí, HD, pode frotar com nós também, viado. Oi? Sim, papo. Mine é da hora, viado. Eu curto. Eu fiz live de tomar no cu, velho. Eu fico zoando meus colegas usando skin, nada a ver. Meu duto. Ah,
CT. Coalition wins. Tentou o Tex. Usar uma opzinha. Ai, ai. Prontamente. Porra, hoje eu joguei pra caralho de Alp, velho. Tô outro diazinho. É isso, velho, contra isso. Sei lá, é, eu achei meio, tipo, mais... Não que eles sejam ruins, tá ligado? Mas eu achei mais fluido jogar com eles. Contra, tá ligado? A gente tava com a tela Android. Dragon tá na live, ele tá na calma na live. Aqui. A gente tem umas smoke no rádio ali, beleza, vou ensinar. Que dá 5/2, tá GG até. Tá melhor que eu. Tu viu no scope, galera? Tô telando quem? Porra, deu no scope bonitaço. Coalition wins. Vou estudar os smokes então, rapaziada. Vamos aí, vamos lá. Vou smocar CT. Tem dois no scope, não sei. Vou smocar CT, velho. Tô muito interessado, velho. Eu passei pulando dentro do bomb ali. O cara não me viu, peguei de costas. Ah, vamos lá. Olha o smoke CT, você vem aqui, ó. Ele vem. Tá pressa aqui. Aponta lá em cima, aqui na torre, agachado e pula. Eu não sei se foi certo, mas tá. Vamos ver. É, não foi muito certo. Mas, ah, não, essa aqui é minha. Essa aqui é minha. Essa aqui não é minha, não. Essa aqui. Ah, meu Deus, moleque doente. Tá mente, tá mente. Pra C4 pra tá mid, bem, pra, né? Mid pra mid pra TR. Pode ser que venha areia. Um mid e um CT. Pega C4 pra TR, pega C4 pra TR. A fila aqui tá lá, tá? C4 tá com ele, é. C4 tá com o cara do mid. Vamos pegar lá então. Ele tava aí, ô, chutadinho. É mais pra frente ali. Esquerda. No plaquinho da esquerda. As pessoas já não tacaram, né? Tô vejando. Tava pra... Tava pra TR, peraí. Tava. Não sei se tá mais. Que moleque doente, velho. Eu só morro assim, viado. O Gadé tá arrumando alguma coisa. Onde tá o moleque? A caixa. Ah, tá mid. Caixa. Verde, caixa verde. Nem vai, porque tá em pixel de Negev, ó. Negev não, viado. Tá em pixel. Gente boa. Gente do bem, velho. É, não pode xingar os amiguinhos. Todo mundo da paz. Ele vai vir aí. Vamos dar tap. Eu gravo, não faço nada de interessante, cara. Eu sem gravar, eu faço agora. Pô, acabei de lançar os dois no scope, velho. Esse pá vai pro highlight, ficou bonitão. Eu gravei. Tu telou eu? Telei. Bonito, né? Bravo. Pô, os caras vão guardar, velho. Tu gravou, tu viu qual coisa? Tu viu o que eu fiz no bomb ou no duto?
primeiro. Sim, sim. Eu dei 3 no scope, se pai. Eu levei um do duto no HS e depois um duto dentro do duto. Aquele primeiro que eu tinha pulado. Eu também tô com sono. Ah, sim, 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 esse. O cara pegou um moleque de costa boiando, velho. Oh, não... Ah, pior que não dá nem pra dropar C4. Senão o jogo buga. Cara, que outro, mano. Eu paro de marca pixel de direito agora. Tu é o Taylor? Taylor. Ele tava pra onde? Não sei não, pode ser no lugar dele. Que? Baixo, baixo! Cara, que sono do caralho, velho. Bateu um sono do nada. Preocupar com costas nesses horários, só se tiver costas, né, você vê. Coalition wins. Tá tirando quicando no chão. Ei, filho da GS, velho. Vamos. Ó, vou ensinar mais um smoke aqui, ó. Mete bronca, vamos ver. Você vem aqui. Você é do Dudu, ó. Dudu. Naquela, nessa mancha branca aqui, você pega um pouco no ladinho, tá ligado? Essa aqui é eu que queria. Ah, velho. Vem atravessar rápido pra matar. Vamos ver. Smoke melhor. Ah, próximo eu faço de volta. Sim, sim. Já teve o primeiro jogo? Não, mas vai ter sorteio hoje no caso. É. Isso que demora, velho. Vai, ruxa, sorteadinha. O Grêmio estava fazendo uma live até 3 horas da manhã. Quando o jogo contra o CSPG, como você acordou? Até 10 da manhã. Ah, velho, eu vacilei esse dia. Eu fiz live até umas 4 horas da manhã. Aí eu fiquei vendo, conversando com os moleques na call ainda. A gente ficou fazendo no Discord, tipo, com o rosto, tá ligado? Mostrando o rosto todos. Aí eu fui dormir, era 5h50. Pra acordar, daí eu acordei. Ah, que moleque doente. Não, pode ficar. Daí acordei 9 horas, tomei um banho. Espero quem? Quem passou a CT? Joguei contra a SPG. Aproveita e desce os caras que eu tô pra ele, tô olhando ele. Tipo, eu dormi 3 horas, mas tipo, o sono não me fez mal, não, tá ligado? Tem um na caixa ali, ó. Nessa caixa do lado, tá verde mesmo. Da esquerda, ó. Pra mim que eu já vi isso, um cara. Eu tô preocupado. E aí, AWR, de boa? Quando você tá normal pra TR, velho. É, eu também tô indo mal. Agora que eu prestei atenção. Escuta os SPG, cara.
A gente tomou um pau de Belial, tudo, Porsche, não. Mas no Porsche a gente jogou sério, sim. É que o mapa dos caras era bom. Ah, e essa bang, hein? Mas no Boreal a gente poderia ter ganhado, velho. Tipo, feito mais pontos, mas pra não ficar tão feio. Só que tava 8-0, shake, esse moleque tá tudo Ah. bizarro. É escroto mesmo, cara. Daí. Isso, Dota é, velho. É uma desgraça. Pelo Mano, se menos você estelasse, teve sobrou um X1 no CIS, contra o CSPG no pistol. Nós tava de CT. Eu contra o moleque, velho. Cara, eu caí de lado. Eu caí de lado com o moleque. O moleque simplesmente deu um flick assim. Só que eu fui ver a live depois, o moleque tava cravado em mim. Tipo, muito zoado, cara. Muito. Jogar contra lagado não é fácil, cara. Ainda mais contra a iPad Pro lagado. Quem tem que parar com essa mania de tentar tudo que deve, velho. Ele entrega demais, velho. Coalition wins. Ele fica abrindo coisa do tempo. Esse cara tudo mata ele. Ai, Bora ganhar, bora, bora. cara, que sono do caralho, velho. Essa é a última? Acho que sim. Valeu, com sono não. Minha skill, meu jogo. Pelo menos agora eu tenho um título bom, né, velho? Fui campeão da SA. Ah, quarto lugar mundial, Bora comer velho. Eu participei da o derrota teto. feia. Fugi no quarto lugar mundial. Ele não devia ter tido. Ui, que moleque burro. Tem mais título que certas pessoas faladoras. Eita. Foi farpas para mim? Porque MRK eu tenho umas 40, 50. Eu que todas as final de MRK que eu podia ganhar e eu ficava sem bateria. É foda. A EV treina todo dia, como funcionam os treinos? Cara, pra ser sincero pra você, mano, a gente não treina todo dia, nosso clã é muito off. Nosso clã é muito off, tipo, ele é muito off. Se a gente joga CW no dia, a gente joga um mapa, dois mapas no máximo. E o nosso treino é simplesmente individual mesmo, velho. Só que a gente pega uns 4 ou 5 dias antes de campeonato, a gente faz tático, tático, treina CW. Pega uma semana antes, a gente faz uns táticos. E bota tática. E usa em. Surtada ganha. Reach wins. Que cal, hein? Que cal bosta é essa, velho? Ah, velho, eu vou ir, tô nem. Hoje, ó, a gente jogou ontem pra caralho, na verdade. Ontem a gente jogou bastante. Jogou com a RK inteira, ganhando a IK e tal. Ontem eu joguei tipo o dia inteiro copos com a galera. Mas que nem hoje, tipo. Ah, várias vezes eu chorarei, mas que clare, hein? Acho que meu clube, a única coisa que tá pecando é o PR. Mas hoje sim. Sim,
Mas que nem hoje a gente ficou off. Era pra nós jogar contra um clã lá, só que ninguém respondeu. A gente deixou os caras na mão, no caso. Ô moleque, tá na base, velho. Mas eu joguei, velho. Eu completei dois. Completei dois mapas contra IK. Contra não, joguei contra IK um mapa. Aí joguei a cidade contra Legends. Fiz mais de 60 kills nos dois mapas. Não, mais de 60 kills não. Tá maluco. Mais 50, eu... mais 50. Nunca ideia. A única coisa que acho que eu não, a gente não tá conseguindo segurar mesmo é os rush, quando os caras rusham CT, velho. A gente não segura nem fudendo. Qual o teu clã? Hoje o clã do Ali ganhou por causa disso, velho. Você tem que ter... CT a gente perdeu. É, noção, falta noção, tá ligado? Não, não é noção. Porque os moleques rushavam nós fudidamente, né? Caralho. Não é noção, velho. É tático, velho. Vocês têm que... Vocês têm que fazer uma line fixa. É, pois é, hoje foi 2, 1, um, iPhone. Fazer uma line fixa. Que todos entrem na sala e todos saibam onde tem que marcar. É. Tá ligado? Todos sabem, tipo, ah, vamos fazer. Vamos fazer a call. Stack 1. Esses moleque é doente, velho. Fazer a call stack 1. Aí todo mundo sabe o que é o stack 1. Ah, o stack 1 é a gente faz um push meio pá, tá ligado? Uhum. Mano, é fácil, velho, você organizar um clã. Você tem que ter cabeça, velho. O clã tem que ter cabeça. O clã quer crescer. Não é só. Não, é foda um fazer crescer. Tem todos. Tá disposto a ganhar. Tem que todos fazer treino. O que esse moleque tá falando? Ah, mano, eu tô cansado de jogar, velho. Eu tô morto, mano. CT. Pode passar no tático, é mais. Nossa, Deus, tem mais um aí. Ah, não tem nada. Ajuda! Ajuda como? Então esquece. Esses 4K, velho, hein? Eu confio. Desceu. Desceu. Pega cá, pega cá. Fica adulto, confio. Que isso, galera? Delas. E aí, porra, velho, o Kut chega com vozão fudido, velho. Bicho brabo da porra, velho. Plano, plantando. Bomb has been planted. Boa, GG. Bora passar um tático? Pô, que tático, velho. O tático você tem que. Como que tá saindo a KO? Tá boa, Kut. Tá ligado? Tá pegando bem a live ou no. Tá. Eu tô vendo aqui, tá pegando. Como que tá saindo? Eu coloquei viva voz, velho. Eu não tava colocando viva voz. É, sim. Eu também pensava, ué, porque moleque que ele usa mulher, voz. Eu tô todo dia usando. É. Mas tu viu que no iPhone abafa muito mais a voz. Viva voz, né? Então, mas no, ou se eu pegasse o iPhone SE que eu tava e colocasse viva voz, não ia dar diferença. É. Diferença não. Ia dar diferença porque eu não tava colocando viva voz, velho. Eu sou retardado. Fiz uma bang errada aí no bomb mouse. Ah, vai tomando cu, cara. Tá adulto? Não. Cadê? Tá, D12. Tá pra. Mano, eu não sei o que passar de tático. Um vindo do duto ou CT. Se tiver vindo do duto, eu mato. Se tiver vindo do duto, eu mato. Ah, mas eu não escuto nada. CT, ó, CT. Mas a parada é se tiver quatro nego.
quatro negros na sala, eu consigo passar um tático mais tático assim por falar, não sei como. Táticas. Pra te ganhar mesmo de um cara bom, tu tem que tirar pelo menos uns 20 minutos com todo mundo na sala, sem ninguém, falando com cada um onde pode apontar. Senão, se tu fazer na hora, um vai fazer errado, tenho certeza. Tá brabo, coach? Toda um, velho. Pô, te amo, velho, tá mais legal. Ô, coach, você quer jogar? Eu não, quero jogar sem desgraça. É, porque eu falei, eu ia falar que eu ia fechar a live depois já, daí você já tá à toa esperando. Vem, coach, joga mesmo, hein? Não, eu joguei duas vezes, 39k. Perdi. Plantando. Mano, tô cansado de jogar porque eu joguei pra caralho, já me desgastei muito, velho. Eu só tô jogando ruim, uma vez. Eu não aguento não, é muito... Mano, contra a IK hoje, velho. Contra a IK, eu tava... Tava na sala, pá. Não tinha nem pegado no iPad. Que eu deixo... Dropa aqui, é AK aí ou alguma coisa? Dropa. Tô sem AK, pegar alguém. Valeu. Dropei no... Deixa eu ver. Dropar alguém, Atalho? Eles estavam então. Live, ou... Então, daí eu falei, nossa, o Alpha me chamou no Complete. Nem aqueci. Falei, nem aqueci nem nada, tô fodido. Daí beleza, já vou entrar, foda-se. Ajuda, ajuda fora. Ah, ajuda fora. Essa dash tá morta. Ah, tu jogou de completo. Né, pra essa. Daí eu falei, ah, foda-se, vamos sem aquecer mesmo, né, velho? Peguei, fiz 26. Pô, velho, eu vou começar a jogar sem aquecer campeonato agora, velho. Eu nem tô jogando nada. Na moral, não, velho. Não, já tô. É muito bom ele te chamando de Gigadeia. Aham. Tipo... Eu tô achando que esse quem aí é o João Marcos, velho. Só o João Marcos me chama de Gigadeia. Mano, eu pensando, mano. Fodeu, velho. Primeira vez que eu jogo sem aquecer assim, velho. Eu vou tomar um pau, velho. Mas bem no fim do jogo, hein. Tem algum campeonato? Ah, um areia de cada. Oi? É. Tem algum campeonato contra os gringos sem ser esse? CT? Esse qual atira pulando e mata, velho. Que isso, oh, galera? Porra! Eu vi isso daí, velho. Que daí que eu te mando depois, eu te mando essa porra. Nossa, cara, dois cagos, galera, aqui no cara. Tu é muito cagado, velho. Vai tomando. Essa porra. Devia ter focado no outro. Ô, galera, mas eu vou te dizer, hoje minha noção tá god, velho. Eu tô fazendo muito clutch. Aí sim, mano. Drop. Tô com 140. Quer uma MR? Drop. Não. Não fica assim. Comprei Digo. Pode ser. E da Tica. Vou fazer B.